Salve, salve rapaziada, estamos começando mais um vídeo aqui no canal da Carvalho ZT. O vídeozão de hoje é o resultado do som do Vectra. Vocês viram que eu fiz um upgrade no som dele e agora vocês vão acompanhar de perto qual foram as mudanças e como realmente ficou o som no Vectra. Logo depois da vinheta, acompanha a gente aí que o vídeo tá pesado demais, irmão. Vamos lá! Então galera, como vocês têm acompanhado aí a saga do som do Vectra, montei primeiramente uma caixa de fibra lateral e eu coloquei um sub da Audiophonic para tocar. Só que eu não gostei muito do rendimento, achei que ficou faltando ainda um grave, uma presença maior, entendeu? Resolvi mudar totalmente o som do Vectra. Tive que abrir mão do espaço, é o que eu não queria fazer, mas infelizmente, para ter o grave, eu tinha que abrir a mão do espaço. Não tem como conciliar os dois para ter um resultado que nem eu tava esperando. Eu achei que iria dar, só que não deu. O som ficou bom, mas não ficou aquele grave que eu tava esperando. Então agora sim o som ficou bom. O que nós fizemos? Nós mandamos fazer outra caixa, colocamos um subwoofer da Bravox E2K de 800 RMS com bobina dupla, colocamos banda Ice de 1600 RMS, um canal só para mandar para o alto-falante, então tá mandando o dobro de potência. Adicionamos dois alto-falantes, coloquei um kit duas vias, né, na dianteira do carro da Blan. Para quem não conhece, a Blan, ela é uma marca italiana, ela é top demais para som de qualidade. Então eles visam muita qualidade do som. Vou mostrar para vocês aqui, ó, o que foi feito. Não repara que o carro tá empoeirado, acabei de pegar ele lá na loja. Esse aqui, olha para vocês verem, foi feito um direcionamento do Twitter para o motorista. Deixa eu fechar a porta aqui para vocês verem como que ficou, ó, bem discreto, e ele tá direcionado aqui para os passageiros. Do outro lado também tem, e nós adicionamos também o alto-falante da Blan. Então aqui na frente toca o alto-falante da Blan com o Twitter, então é o kit duas vias. Aqui ainda continua com o Twitter original do carro. E nós colocamos lá no porta-mala o sub. Vocês vão ver a caixinha como que ficou. Ela ocupou bastante espaço. Como esse carro é muito grande o porta-mala, ainda sobrou. Olha pra vocês verem, ainda tem espaço ainda. Então tá aqui a caixa. Não sei se vai dar pra vocês verem aí direito. Deixa eu clarear um pouco mais isso. Agora tá dando. Olha aí pra vocês verem. Em volta aqui é carpete. E aqui, ó, é tipo um tecido acetinado. Quem fez pra gente esse projeto é o Kleber da CB Audio. Ficou muito bem executado, foi muito bem executado. O acabamento ficou como eu esperava, de primeira. Subwooferzão da Bravox, bate muito, galera, bate demais o duto. E aí está, ó. Removi tudo aqui, ó, para ficar com um espaço melhor, como vocês podem ver. Eu ainda tenho bastante porta-mala, não tenho tanto que eu tinha antes, perdeu ali cerca de 30 centímetros mais ou menos de profundidade de porta-mala até o teto. Querendo ou não, foi a única forma que eu achei de conseguir conciliar um som com qualidade e ainda manter um pedaço do porta-mala. Então vamos lá, vamos parar de lenga-lenga, eu vou mostrar para vocês o som tocando. Então vamos lá. Fechar o porta-mala, né? Porque é sub, senão o som sai todo. Nós queremos o som aqui dentro do carro. Então, galera, deixa eu escolher uma música aqui no Spotify. Já pensou se eu tivesse parado, desistindo no meio do caminho, quando a chuva escorria na telha e a mesa mais... Desculpe minha loura, todos já insônia, pois quem dorme sonha, quem vive... Galera, então é isso aí. O somzão do Vectra ficou top. Agora ficou do jeito que eu queria. Tá aí, ó. Espero que vocês tenham gostado. Simples e objetivo. Oh, olha isso aí. Só pra fechar aqui, ó, mostrar o bichão como que ele está, né? Maravilhoso, como sempre. As pincinhas pintadinhas agora. Pincinha quem pintou pra nós foi o Dudu Car.
top, top, top. Então, galera, é isso aí. O videozão hoje vai ficando por aqui. Queria mostrar pra vocês mesmo como que realmente ficou o som do Vectra. Agora sim, tô satisfeito. Ficou legal. O som tá top, tá batendo muito. Agora é só curtir, dar um rolezão. E ainda falta colocar o ar nesse carro, hein, pra finalizar o projetinho dele. Então vai ficar, nossa, eu tô nem acreditando, não, só imagina esse carrão, nossa, uma barca andando assim no ar. Colocar as bolsas Comfort lá do Juninho dele também. Na moral, viu? Nossa, esse carro vai ficar chato demais. Então demorou, galera. Mais uma vez eu agradeço a todo mundo. Deixa o like no vídeo pra gente, vai ajudar muito. Compartilhe com seus amigos e indique. Se você também não é inscrito, se inscreva no nosso canal. Tá vindo sempre novidades aí pra vocês. Esse videozão passado, dei a dica pra você aplicando a cerinha lá da Blend. Então sempre tá tendo dicas, toques de estética automotiva aqui no canal. Então, galera, mais uma vez agradeço a todo mundo. Fui!